Empadinha de liquidificador, massa simples e super fácil. Em um liquidificador, coloque 2 copos de leite. Adicione 2 ovos inteiros, um sachê de sazon massa, meia colher de sopa de colorau ou páprica, uma colher de chá de sal e 60 ml de óleo, que é cerca de 9 colheres de sopa. Ligue o liquidificador e vá acrescentando aos poucos 2 copos e meio de farinha de trigo. Acrescente colher por colher até acabar. Assim, a sua massa fica mais lisinha e fofinha. Confia. Após acrescentar toda a farinha, finalize com uma colher de chá de fermento em pó e bata por 30 segundos. Em forminhas para empada, untadas com manteiga e polvilhada com farinha de trigo, despeje a massa. Nesse primeiro momento, não encha demais a forma. Deixe em menos da metade. Para o recheio, use o que quiser, mas vou colocar frango cremoso desfiado. A receita desse frango tem aqui no canal. Vou deixar no card e na descrição. Após acabar este vídeo, corre lá e assiste. Finalize com o restante da massa, cobrindo bem todo o recheio. Se for necessário, dê uma leve ajeitada com uma colher. Transfira as forminhas para uma assadeira e leve ao forno pré-aquecido a 180 graus e deixe assar por 35 minutos. Empadas assadas, olha só que maravilha! Agora vamos desenformar. É bem fácil. Com a ajuda de uma faca, passe a ponta ao redor da empada. Vire a forma e retire. Fácil, né? Repita o processo em todas. Feito isso, restou a melhor hora, a hora de comer. E esta foi a nossa receita de hoje. Empada de liquidificador, bem simples, rápida e fácil, com a massa super fofinha e bastante deliciosa. Se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e compartilha com a família e com os amigos. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Valeu!